Bem-vindos ao Portal de Notícias. Moro repreende Lula por declarações dadas durante evento do PT, no qual disse que seria capaz de mandar prender quem fala mentiras contra ele. O juiz ainda questiona se esta é uma postura apropriada de um ex-presidente. Na semana passada, em 5 de maio de 2017, o senhor ex-presidente prestou as seguintes declarações em evento partidário. E eu abro aspas. Se eles não me prenderem logo, quem sabe um dia eu mando prendê-los pelas mentiras que eles contam. O que o senhor quis dizer com esse tipo de declaração? Recomendação da Eu quis defesa. dizer o seguinte, que a história não para com esse processo. A história um dia vai julgar se houve abuso ou não de autoridade nesse caso do comportamento tanto da Polícia Federal quanto do Ministério Público, no meu caso. E o senhor pretende mandar prender os Não agentes pode prender. Como é públicos? que eu vou saber? Nem sei se eu vou estar vivo amanhã. Foi o que o senhor afirmou Isso lá. é uma força de expressão. Dia que você for candidato, você vai ter muita força de expressão nos palanques. O senhor acha apropriado, senhor ex-presidente, o Eu senhor acho que que não. ocupou a Eu acho presidência que da não. República fazer esse tipo de declaração? Eu acho que não. Excelência, é um julgamento da pessoa que Sinceramente, Vossa eu acho Excelência que não. foge totalmente do objeto da Hã? Eu denúncia. acho que não. Essa é uma declaração, doutor, prestado pelo seu cliente durante o Eu processo. sei, mas Isso eu. não é pertinente também? Nada é pertinente, só o que a defesa entende que é Não, pertinente. Excelência, o pertinente, Vossa Excelência fez inúmeras perguntas sobre o triplex, e esta ação trata do triplex. A defesa pede vênia, Vossa Excelência, mas entende que o momento agora deste depoimento é que o ex-presidente faça a sua autodefesa em relação a esse assunto do triplex. Outras considerações, outros comportamentos, outras manifestações políticas do ex-presidente não devem ser objeto deste depoimento. Excelência, Presidente, depois do essa que é, me afirmação. permite, Excelência, depois Não, do que é doutor, a questão adequado já foi ou colocada. inadequado politicamente, refoge a competência de Vossa Excelência. Vossa Excelência não tem autoridade para julgar o que é conveniente ou adequado ou inadequado politicamente, Excelência, Doutor, eu estou com o devido fazendo uma respeito. pergunta jurídica. O seu Com o devido cliente fez uma respeito. declaração. Certo, eu vou manter a minha pergunta, ficou registrada aí as considerações. A pergunta é jurídica, uma afirmação feita pelo senhor no curso do processo. O senhor acha apropriado esse tipo de declaração Não, o senhor pública? sabe, eu já falei aqui que foi um ato de força de expressão, sabe? E que primeiro o presidente não manda prender, Sim. E o senhor vai sabe? continuar fazendo esse tipo de Eu declaração não por aí? sei, não É? sei, não sei. Que vai prender os Eu não agentes sei, não públicos? sei. Eu não prendo, o presidente não prende ninguém. Ah. Não conheço na história, não sei, num regime autoritário, que o presidente manda prender. Então o O senhor manda. presidente manda investigar, abrir o um inquérito, denunciar. Então, E talvez alguém o senhor pode não prender devesse alguém. fazer esse tipo de declaração. Isso vale para. Obrigado e até a próxima notícia. Tchau.